Você abaixou, viado. Aldete ia sendo presa em Picos. Eu mesmo não, carneiro. O Miguel sem carteira. O Miguel dirigindo sem carteira, quem acelera ele? Ei, bicho, tá dizendo que a senhora tá aparecendo com coringa. Eu em cima do capô do carro. Deixa eu ver se tá aparecendo com coringa. Tá na coringa aqui. Tá, e aí, ele quis ficar, fez a cirurgia pra ficar Barbie. Barbie, mas foi. Ficou a Tiffany, a mulher do Chuck.